Estou sendo recebido aqui na Câmara Municipal de Vereadores de Cleveland pelo vereador Bofão e com muita satisfação estou trazendo, passando as mãos dele, uma autorização de licitação de um recurso que foi solicitado por ele junto com os vereadores. Fizeram uma visita ao meu gabinete, o vereador Darcy Maia e também o vereador Baixinho fizeram a solicitação. Então nós estamos entregando autorização para licitar um veículo da ordem de R$ 50.000. Então, uma forma de uma demonstração do vereador de contribuir com o município, contribuir com a população, para que esse veículo possa ser útil, esses recursos de R$ 50.000. Eu vi assim bastante interesse do vereador em que viesse algum tipo de benefício para que pudesse prestar um serviço e um benefício para a população. Então está aqui a autorização, vereador, que será repassado para a administração municipal fazer a respectiva licitação e assim adquirir esse bem que vai servir à população. Muito obrigado ao deputado Marco Schembach. Realmente nós estivemos em Curitiba, tivemos visita ao gabinete dele e ele nos proporcionou uma verba de 50 mil e conforme conversa com o prefeito e com o vice-prefeito, nós disponibilizamos essa verba para o setor de obras. Então, já que está liberado o dinheiro para a licitação, estou recebendo aqui agradecendo o deputado por ter empenhado e trabalhado pelo nosso município. Muito obrigado, deputado. Obrigado. O prefeito municipal já assinou o edital, está pronto aqui num CD, melhor, o edital para realizar a licitação. Então está tudo pronto para ser publicado e adquirido o veículo. Então assim é um benefício que através dos vereadores houve esse pedido e nós estamos felizes de poder ter viabilizado esse recurso. Parabéns então pelo trabalho e por essa conquista. Muito obrigado, deputado, pelo incentivo ao nosso município. Muito obrigado.